Portanto, assim como vocês receberam a Cristo Jesus, o Senhor, continue a viver nele, enraizados e edificados nele, firmados na fé como foram ensinados, transbordando de gratidão. Colossenses 2, do 6 ao 7. Bom dia! Estamos de volta com as nossas reflexões matinais enraizados em Cristo. E nós estamos meditando na vida cristã normal. E nós estamos falando da jornada da fé. E trabalhamos durante esse tempo a respeito da galeria da fé, dos heróis da fé. Antes de nós falarmos que a nossa vida deve ser de fé em fé, de glória em glória, nós vamos terminar falando sobre o nosso coração, que sempre está entre a fé e a dúvida. É uma luta constante. Mas vamos ver o que a palavra de Deus diz a respeito disso, da fé versus a dúvida. Tiago capítulo 1, versículos de 6 a 7 diz assim: peça, porém, com fé, sem duvidar, pois aquele que duvida é semelhante à onda do mar, levada e agitada pelo vento. Não pense tal homem que receberá coisa alguma do Senhor. Quando você orar, saiba que Deus não está desatento, indiferente ou relutante ou sem vontade de responder. É por isso que Ele está sempre nos encorajando a pedir, mas com fé. O seu coração pode até estar bem diante de Deus e com os outros, mas as suas dúvidas durante a oração podem criar um grande obstáculo. Pedro, por exemplo, negou Jesus 3 vezes, desnecessariamente. Às vezes, nós também negamos sem perceber a fidelidade, a bondade ou a capacidade de Deus em nossos corações quando nos aproximamos dele. Essa falta de fé pode criar um empecilho que vai obstruir o canal de nossa vida de oração. Você vai desistir de querer aproximar-se de Deus se você não confiar nele e não crer que ele é bondoso. Portanto, se você não tem mais vontade de orar, o problema provavelmente está em um dos 4 equívocos sobre o coração e a identidade de Deus. Vamos falar sobre isso. Primeiro, você deve pensar que Deus não conhece ou entende as suas necessidades. Sim, quero dizer para você que Ele conhece. Ele conhece você melhor do que você conhece a si mesmo. A palavra para essa qualidade da natureza de Deus se chama onisciência, ou seja, Ele conhece de tudo, tudo. Ele está ciente de cada vez que um pardal cai no chão, como diz Mateus 10, 29. Ele sabe o número de fios de cabelos que nós temos na nossa cabeça. Ele determina o número de estrelas e chama cada uma pelo seu nome, diz Salmo 147, 4. Nada em toda a criação está oculto aos olhos de Deus. Tudo está descoberto, exposto diante dos seus olhos, daquele a quem havemos um dia de prestar conta, como diz Hebreus 4:13. E como nós também já vimos, ele está completamente ciente do que você precisa, mesmo antes de você pedir. Disse Jesus lá em Mateus capítulo 6, versículo 8. Mas se ele já sabe o que se passa em nossas mentes, você pode perguntar, mas por que então que ele quer que nós oremos? Qual o sentido disso? Nós devemos lembrar que a oração
é uma forma de intimamente conhecermos, amarmos e adorarmos a Deus, pois oração é relacionamento. Colocarmos as nossas vidas dentro da sua vontade também é um caminho que o Senhor Jesus nos ensinou. Acessarmos e promovermos o seu reino, o seu poder e a sua glória também deve ser o motivo das nossas orações. Tudo isso requer a intervenção, tudo isso requer interação, tudo isso requer relacionamento. Deus poderia fazer as coisas sem a nossa participação, mas Ele, sendo bom e gentil, claro que Ele não iria nos deixar de fora. Além disso, se você tiver essa capacidade como pai de saber o que se passa na mente dos seus filhos, você preferiria que eles ignorassem você? Você quereria que ele continuasse a lutar ou a ter problemas? Ou você preferiria que eles mantivessem um relacionamento com você para que eles pudessem sentir o seu amor e sabedoria de maneira muito mais pessoal? É óbvio que você iria preferir que eles tivessem intimidade com você. Deus também pensa assim. Ele entende você e Ele está sempre pronto para nos ajudar. Às vezes o segundo que cometemos é pensar que Deus não é capaz de ajudar. O apóstolo Paulo respondeu essa dúvida com uma das exclamações mais importantes da Bíblia, declarando que Deus é capaz não só de fazer o que quer que pensamos ou imaginamos, mas também que Ele é capaz de fazer infinitamente mais de tudo o que pedimos ou pensamos, como diz Efésios 3:20. As palavras originais em grego que se juntam para formar esta frase trazem a ideia de superabundância, quantidades muito altas, uma capacidade que vai além de todas as formas de medição humana. Isso é o que Deus tem. Isso é quem Ele é. A capacidade total e poder, isso é onipotência. Olhe para as estrelas e olhe no espelho. A sua criação revela a sua capacidade de fazer as coisas de forma perfeita. Se você realmente acredita nisso, então você não deve ter dificuldades em acreditar que se pedirmos alguma coisa de acordo com a sua vontade, Ele ouve. Como nos diz 1 João 5:14. Ora, com a fé do tamanho de um grão de mostarda, você pode dizer a este monte, qualquer que seja um monte, vai daqui para lá e ele irá, disse Jesus lá em Mateus 17:20. Acreditar em um Deus onipotente significa que mesmo pessoas como nós podem ficar diante da sua glória sem mácula e com alegria. Ele pode verdadeiramente fazer qualquer coisa. Jesus mesmo disse, para o homem é impossível, mas para Deus todas as coisas são possíveis. Mateus 19:26. Olhe para sua trajetória perfeita e não duvide de sua habilidade quando você orar. Deus, muitas vezes, levamos a pensar que Deus não se importa. A pergunta que vem naturalmente, depois que uma pessoa aceita a onisciência, a onipotência de Deus, é essa. Se Ele sabe de tudo e pode fazer tudo, então por que Ele não me ajuda? Saber não é importar. Essa não é a pior qualidade de todos. A falta de uma ação imediata não deve nunca ser interpretado como uma falta de preocupação. Jesus citou as aves do céu para provar que Deus se importa. Se Ele se preocupa com as aves, Ele não se importaria muito mais com você? Cada fôlego é um dom de Deus, que deixa evidente que Ele se preocupa comigo e com você. Jesus, Ele deixou duas parábolas sobre oração nas Escrituras, que mostram dois polos opostos da preocupação de Deus para conosco. Um homem recebe à tarde da noite uma companhia inesperada. A sua dispensa estava vazia, então ele corre até um vizinho e pergunta se ele pode lhe arrumar um pedaço de pão. Ele diz, não me incomode,
E a resposta que ele ouve: a porta está fechada e meus filhos estão deitados comigo. Não posso me levantar e dar o que me pede. Mas o homem é persistente. Finalmente o vizinho lhe dá o que ele quer para que ele vá embora. Um segundo exemplo é a história de uma viúva que estava sendo maltratada, incomodada pela injustiça. E ela insiste em procurar um juiz local impiedoso para cuidar do seu caso. Mas esse homem poderoso permanece frio e indisposto a ajudá-la. Ele não atende até que ela o incomodou a ponto dele não poder mais aguentá-la. Então, tratou do caso da viúva. Um amigo indiferente, um juízo indisposto. Jesus mostrou que em ambas as histórias, o solicitante persistente conseguiu o que podia. Isso quer dizer que Deus não é um juiz indiferente ou um vizinho que prefere dormir ao atender o nosso pedido. Portanto, ele não responderia os nossos pedidos muito mais rapidamente de bom grado do que um juiz e de que um vizinho? Ele disse: acaso Deus não fará justiça aos seus escolhidos que clamam a ele de dia e de noite? Jesus perguntou retoricamente: continuará fazendo-os esperar? Eu lhes digo, ele fará justiça e depressa. Contudo, quando o Filho do Homem vier, encontrará fé na terra? É a pergunta que ele faz. Então ele nos diz: peçam e lhes será dado. Busquem e encontrarão. Batam e a porta lhes será aberta. Portanto, ele se importa com você muito mais que qualquer outra pessoa em sua vida. Então, amado, desfrute desse momento, de mais um fôlego que ele acabou de lhe conceder. Alguns pensam que Deus não vai fazer nada. Essa não é a impressão que temos quando lemos Marcos 11:24. Portanto, eu lhe digo, tudo o que vocês pedirem em oração, se crerem que já receberam, isso acontecerá. Sim, ele está disposto a ouvir e responder, aconselhar, confortar, incentivar e direcionar e salvar. Então, amados, que nós não percamos a fé. Não deixemos que o espírito de dúvida se instale em nosso coração. Deus é soberano e ele pode, sim, atender as nossas orações, mas nós precisamos exercitar a fé. Devemos acreditar que ele pode e ele tem um coração disposto a isso. É isso que nós precisamos entender. Então, peça diariamente em oração que o Senhor revele cada vez mais de si mesmo a você à medida que você observa a sua palavra. Siga o seu ensinamento, aplique as suas promessas e cresça no conhecimento e na sabedoria do Senhor. Porque quanto melhor você o conhecer, mais tempo você vai querer passar com ele. E à medida que você passar mais tempo com ele, essas dúvidas não mais enfraquecerão. E pode ter certeza que a sua fé crescerá de dia em dia e de glória em glória. Que o Senhor abençoe você e que ele tire toda a incredulidade do seu coração. Que Deus abençoe você e até segunda-feira com as nossas reflexões matinais enraizados em Cristo. Deus te abençoe. Até lá!